gente, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar pra vocês como se come macarrão sem usar a mão, usando apenas a boca. Aqui vai estar a bandeja de macarrão e eu simplesmente vou vir aqui. Tá gostoso, muito bom. A minha boca ficou toda suja, galerinha. E por isso, hoje é só isso. Não se esqueça de curtir o meu like, se inscrever no meu canal pra vocês ter todos os dias novidade. Um abraço e um beijo.